Oi gente, sejam bem-vindos ao meu canal, eu sou a Lina e no vídeo de hoje eu resolvi compartilhar com vocês o vlog da nossa Páscoa, né? Compartilhar com vocês um pouquinho de como que vai ser, como que tá sendo a nossa Páscoa. Hoje é sábado, sábado santo, sábado da Vigília Pascal, hoje de manhã, sábado de manhã. É um dia de silêncio, um dia de oração de silêncio com aquela expectativa para a noite, né, a Vigília Pascal, para a alegria que nós teremos nessa noite da Vigília Pascal. Então eu resolvi compartilhar com vocês um pouquinho dessa nossa Páscoa. Então antes de eu continuar a compartilhar com vocês esse vlog, eu vou pedir para você se inscrever no canal aí embaixo, se por acaso você ainda não é inscrito, se inscreve no canal e vem fazer parte dessa família que está crescendo cada vez mais e deixa seu gostei embaixo para mim também, tá bom? No dia de hoje eu vou compartilhar com vocês, como já falei no início, né, o nosso vlog. Eu vou daqui a pouquinho, já tomamos o nosso café, daqui a pouquinho eu vou lavar a louça, um pouquinho de louça que tem na pia. E depois eu vou fazer minhas unhas e eu vou compartilhando com vocês. Eu acho que eu vou no mercado também comprar algumas coisinhas pra gente fazer de noite. E vou comprar também algumas coisinhas pra fazer o café da manhã, amanhã cedo e amanhã tarde. Vou mostrando pra vocês tudinho aqui, tá? Então é isso, gente. Agora eu vou lavar a louça. Eu vou levar vocês comigo. Prontinho, gente, a cozinha tá limpinha, ó, bem limpinha. Agora eu vou tirar esse avental e começar a fazer minhas unhas dos pés. Eu vou mostrando aqui pra vocês, daqui a pouquinho é meio-dia, daqui são 11 horas e 15 minutos, são as meio-dia mais ou menos, a gente vai pedir uma marmita e eu vou mostrando aqui pra vocês. Gente, já almoçamos e eu esqueci de mostrar pra vocês a marmita. Ficou só as marmitas vazias aqui, ó. A gente já acabou de almoçar. Mas eu vou mostrar pra vocês o alfajor que a gente vai comer hoje. Esse alfajor aqui, sonho de cacau, uma delícia. Ele é de limão siciliano. Vamos lá. Então esse, gente, é o alfajor que a gente vai comer hoje de sobremesa. E eu gosto de comer alfajor, gente, com café. Eu vou colocar aqui um pouquinho de café, essa xícara de café para eu comer com o meu alfajor. Então, gente, já pintei minhas unhas, estão pintadinhas, pintei cada unha de uma cor, gente. Ficou assim, eu achei que ficou bem bonitinho, achei que ficou bem legal. E agora já são 3 horas da tarde, daqui a pouquinho eu vou lá no mercado comprar algumas coisas, como eu falei para vocês de manhã. Que eu vou comprar algumas coisas pra gente tomar café amanhã e fazer um... E eu pra hoje à noite fazer uma tábua de frios pra gente jantar. E eu vou mostrando aqui pra vocês. Gente, cheguei no mercado, nem mostrei pra vocês, né? Cheguei no mercado, comprei as coisas que eu falei que eu ia comprar. Só não achei, gente, a Colomba Pascal tinha acabado, mas aí eu comprei pão de queijo pra gente tomar café amanhã de manhã cedo. E vou fazer um bolo amanhã à tarde também. Comprei doce de leite e queijo pra gente comer de sobremesa. Então amanhã eu vou mostrando pra vocês como que vai ser o nosso dia de Páscoa. Mas hoje à noite vou compartilhar aqui com vocês também. Agora eu vou tomar um banho, já são 6:30 da tarde. Eu vou tomar um banho, vestir uma roupa, vestir um vestidinho. Daqui a pouquinho eu venho mostrar pra vocês. Esse, gente, meu lookinho de hoje pra Vigília Pascal, pra noite da Vigília Pascal. A graça de nosso Senhor Jesus Cristo, o amor do Pai e a comunhão do Espírito Santo estejam convosco. Bendito seja Deus que nos reuniu no amor de Cristo.
meus irmãos e minhas irmãs, nesta noite santa em que nosso Senhor Jesus Cristo passou da morte à vida, a Igreja convida os seus filhos dispersos por toda a terra a se reunirem em vigília e oração. Se comemorarmos a Páscoa do Senhor, ouvindo sua palavra e celebrando os seus mistérios, podemos ter a firme esperança de participar. Oi, gente, bom dia! Feliz Páscoa, uma feliz e santa Páscoa para todos vocês aqui do canal. Hoje é domingo de Páscoa, continuando aqui esse vlog de Páscoa. Compartilhei um pouquinho para vocês o dia de ontem e hoje eu vou continuar compartilhando um pouquinho para vocês o dia de hoje. Já no início desse dia, já no início desse segundo dia de vlog, quero desejar para vocês muita paz, muita graça de Deus nesse dia de Páscoa, que a esperança renasça nos nossos corações. Que a alegria verdadeira em Deus renasça em todos os nossos corações. Então, vou continuar compartilhar com vocês esse meu dia. Eu já tomei meu café, como eu já mostrei pra vocês aí no início desse dia. E agora eu vou fazer uma maquiagem bem basiquinha. Hoje eu vou fazer uma maquiagem rapidinha aqui com vocês, porque daqui a pouquinho a gente tá indo no mercado comprar algumas coisas pro almoço de domingo de Páscoa. Só vai ficar eu e meu esposo mesmo aqui. E a gente vai comprar algumas coisinhas e eu vou mostrando aqui pra vocês pro almoço de hoje. E depois que a gente chegar de lá do mercado, a gente vai fazer o almoço. E à tarde eu vou fazer uma edição de vídeos e eu vou mostrando aqui pra vocês. Pretendo fazer um bolo de chocolate também, porque hoje é Páscoa, então a gente tem que fazer um bolo pra comemorar. E eu vou compartilhando aqui. Então vamos lá, vamos deixar de conversar, porque eu já estou meio que em cima da hora. Já são 9:30 da manhã e eu ainda tô aqui. Vou me arrumar e vou mostrar aqui pra vocês, tá bom? Vou fazer uma maquiagem bem basiquinha, gente. Vou usar o meu restinho de primer. Eu abri aqui, ó. Eu cortei pra usar o restinho de primer que tem aqui da Ruby Kisses. Esse primer é muito bom, gosto bastante dele. Então, eu vou fazer uma maquiagem bem basiquinha pra ficar em casa, pra ir no mercado e ficar em casa. Vou usar esse BB Cream da L'Oréal como base no dia de hoje. Bem pouquinho, só pra dar uma cobertura bem levinha, sabe? Só pra ficar com carinha de arrumadinha. Ultimamente, eu não tô curtindo tanta maquiagem pesada, sabe? Tô curtindo mais maquiagem leve, maquiagem fresh. Tipo, a quarentena, né? A gente fica em casa, meio que combina mais uma maquiagem levinha, eu acho. Vou aplicar também, gente, um pouquinho desse corretivo da Maybelline aqui nas minhas olheiras. Vou arrumar minha sobrancelha com essa minha sombra da Natura, que é minha sombra de guerra. Vou aplicar esse pozinho da Marquette. Um contorninho básico com esse contorno da City Goals.
Vou usar esse blush da Natura. Por cima desse blush da Natura, eu vou aplicar um pouquinho desse pó bronzeador da Vult, que é aquele pó Soleil. Que inclusive tá quebrado faz um tempinho já, mas eu tô usando. Os olhos eu vou usar essa paleta da Belly End, eu vou fazer um olho bem esfumadinho, sabe, com esse tom aqui de vermelho, ó. Vou fazer uma misturinha com esses tons aqui, vamos ver o que vai dar. Prontinho, gente, o esfumado ficou assim, eu gostei. Agora eu vou vir com colocar um pouquinho de brilho. Eu vim com essa paleta da Ruby Rose e vou pegar essa sombra, tem um brilhinho bem sutil, essa daqui, ó. Essa daqui. Aí eu volto com o pincel e dou uma outra esfumadinha aqui. Pronto, acho que ficou legal assim, ficou bem bonitinho. Agora eu vou fazer uma raiz de cílios com uma sombra. Deixa eu pegar um pincel aqui. Vou pegar esse pincel bem fininho e vou pegar essa sombra aqui, ó. Um marrom bem escuro da mesma paleta da Belly Angel e vou fazer uma marcação só na raiz dos meus cílios. Marcaçãozinha no cílio, sabe? Eu vou fazer do outro lado. Prontinho, gente. Só dei uma marcadinha nos cílios. Agora eu vou... deixa eu pegar aqui a pincel aqui. Agora eu vou pegar a mesma sombra que eu esfumei no côncavo, que foi essa daqui, ó. E vou esfumar aqui embaixo também. Olho, é isso, gente. Agora eu vou aplicar essa máscara de cílios da Maybelline. O batom, eu vou usar esse lápis da Natura, é um lápis vermelho. Gente, esse batom vermelho não está dentro da minha cartela de coloração pessoal. Vocês dão pra perceber, ele é um batom vermelho meio alaranjado, né? Puxado pro laranja. Aí eu vou colocar um pouquinho desse protetor labial com cor da Nivea por cima pra ver como que vai ficar.